fiscalizações com dicas de prevenção aos acidentes de trânsito, que normalmente são registrados nesse período, também são realizadas no Vale do Aço. Gisele Ferreira e Rodney Ferreira acompanham o início da operação, que será realizada durante o feriado do Dia das Crianças. Tem os detalhes com a Gisele aqui. Fala, Gisele. O objetivo das operações dos feriados da polícia é justamente trazer mais segurança para quem vai pegar as estradas aí nesses próximos dias. Eu vou conversar com o tenente Marcelo Vieira, nós estamos aqui na BR-458, uma das principais saídas, né, tenente, para quem vai viajar, para quem vai para sítio ou até para o litoral. Boa tarde. Sim, boa tarde. Esse ponto que nós estamos aqui da rodovia, a BR-458, KM-140, é um ponto aqui de fluxo, né, grande de veículos para a área de sítios e também que acessa, né, a litoral, né, carioca, litoral santista. Então, sempre nesses feriados, que para muitos é prolongado, a gente procura desenvolver ações e operações aqui, né, com foco, né, na prevenção de sinistros. E o que vai ser fiscalizado neste período, tenente? Como também é de costume, né, por parte da Polícia Militar Rodoviária, o nosso foco, né, e objetivo principal, né, é a segurança pública, né, por óbvio, mas dentro da nossa expertise, né, que é a fiscalização de trânsito, né, a gente vai fiscalizar, né, os condutores, né, os documentos aí, como habilitação por parte do condutor, os documentos do veículo, que é o licenciamento regular, e também observar aqueles veículos que têm condição de circular, né, porque tem veículos que a gente depara aí com pneus lisos, né, que é o chamado pneus careca, né, para-brisas, né, com fraturas, né, com trincas ali, que compromete, né, a segurança viária. Então a gente procura tirar esses veículos de circulação para que não haja o sinistro de trânsito. Tenente, apesar de toda a campanha, né, de prevenção contra acidentes e dessas operações, quais são ainda as principais infrações cometidas pelos condutores? Infelizmente, a embriaguez, né, ao volante, né, por parte do condutor de veículo quatro rodas e também de motocicletas, né, aqueles que desobedecem as regras aí de circulação do CTB, né, fazendo ultrapassagens em locais indevidos, como acostamentos, né, e também, né, as faixas contínuas, além do velho uso aí, manuseio, né, de celular na condução de veículo automotor. Lembrando, né, tenente, que esta operação ela vai ficar nos principais pontos aqui da região do Vale do Aço? Sim, a gente já tem, né, previamente catalogado e mapeado, né, pontos de incidência de acidentes. Então a gente está ocupando esses principais pontos, que são aqueles pontos realmente que ocorrem os sinistros, né? Então, com as nossas ações de forma incisiva e contundente, a gente espera, né, minimizar a incidência de sinistros. Muito obrigada, tenente. Nico, lembrando que esta operação começa hoje e vai até domingo e são aproximadamente 70 militares em toda a companhia do pelotão da Polícia Militar Rodoviária aqui do Vale do Aço envolvidos nesta operação. Eu volto com você nos estúdios. Obrigado, Gisele.